Um caminhão de 55 toneladas caiu enquanto era retirado de um navio. Um cabo se desprendeu na hora do transporte. Veja aí as imagens. Um flagrante. Caiu. Pronto. O caminhão estava suspenso no ar e caiu sobre a plataforma do navio. Com a queda, a cabine ficou destruída. Por sorte, ninguém se feriu. O navio chinês havia atracado com mais de 200 máquinas, empilhadeiras e caminhões elétricos. Em nota, o porto de São Francisco do Sul, em Santa Catarina, afirmou que antes de começar a operação, as medidas de prevenção e de segurança foram adotadas e que não houve também nenhum dano ambiental. Que sorte, né? Após o acidente, o seguro de carga foi acionado e as operações no porto foram retomadas.